As imagens são de 2017 e ainda impressionam. Uma área de 3.750 hectares completamente destruída pelo fogo. O incêndio atingiu o parque que fica entre Goiânia e Anápolis. Na época, muitos animais morreram e a mata que existia no local virou cinza. Agora, a polícia concluiu o um inquérito sobre o incêndio um dos maiores da história do parque. Foram quase dois anos de muitas análises. E visitas ao local. O delegado estava me contando que o fogo, na verdade, começou em uma propriedade particular, bem perto dessa casa, que na época estava em construção, não é isso, doutor? Sim, nós fizemos os um levantamentos preliminares assim que começou o incêndio, e a informação era de que o fogo teria iniciado próximo a essa estrada. Nessa área aqui. Nessa área aqui. E o que, que acontecemos? Requisitamos a Polícia Teco científica, com o apoio de especialistas do Ibama, chegou-se à conclusão de que a origem do fogo foi perto dessa casa. Depois ouvimos testemunhas que confirmaram realmente que o incêndio veio de baixo para cima, ou seja, iniciou-se aqui uma área de muito material combustível, o braquear é muito alto, começou, ultrapassou essa estrada, de repente pegou outras áreas particulares. Queimou aqui mais nascentes, né, mata, mata de área de preservação permanente, atingindo o par, os parques, inclusive o Altamiro e o João Leite. Chegou, inclusive, aqui a ultrapassar a própria 153. Detalhes minuciosos fizeram toda a diferença nas investigações. Até a posição das folhas das árvores ajudaram a polícia a descobrir de que lado o fogo começou. Prova técnica material ela é quase que incontestável porque os peritos eles têm uma bagagem de conhecimento técnico muito grande e hoje a polícia técnica também conta com ferramentas de geoprocessamento que ela nos dão uma imagem, o satélite que você consegue processar uma área muito maior, né, em um tempo muito menor. O dono da fazenda pode ser multado em até 4 milhões de reais. Já o caseiro pode ir para a cadeia e ficar até 9 anos preso. Tudo vai depender da justiça. Entendemos que houve ali, foi realmente imprudência. O caseiro colocou o fogo ali para queimar resto das construções, da construção, lixo, perdeu-se o controle, virou-se incêndio e não foi capaz de controlar. Eu vejo que a pena em abstrato é até nove anos de, de reclusão, meu, porque causar dano à unidade de conservação, incêndios, somando é, essa pena, além de multa, olha. Uma multa por hectare de mil reais. Né? Nós temos 3.700 hectares queimados. O incêndio que atingiu o parque foi agravado por ter sido numa época de seca. A umidade do ar estava em 8% e o fogo se alastrou rapidamente porque ventava forte. Segundo o delegado, o caso é grave, mas precisa servir de aprendizado para que as pessoas tenham mais consciência ambiental. Ainda é tempo de conscientização, ainda é tempo de prevenção. O parque Altamira de Moura Pacheco tem um valor muito grande, protege a fauna, a flora, aquelas nascentes, né? uma biodiversidade muito rica, protege a vida naquele ambiente, mas ele tem uma função importantíssima. Para a população da região metropolitana. Ele protege o que nós temos de mais importante, que é o reservatório de abastecimento público João Leite.